Esse é o Ancapsu e nós vamos falar sobre o recurso do Twitter contra a proibição do senador Marcos Duval. O Alexandre de Moraes proibiu o Twitter de publicar, de deixar o Marcos Duval publicar. O Marcos Duval está proibido de publicar no Twitter e também pediu que apagassem todas as mensagens passadas do Marcos Duval. E o Twitter recorreu ao STF alegando que é inconstitucional essa ordem do Alexandre de Moraes. Olha, eu acho que o Twitter está certo. Vamos entender esse assunto aqui. Essa notícia foi sugerida por Cabeça da Minha Xandão e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixa o seu like e se inscreva aqui no canal, né? Bom, o caso aqui é impressionante como que revela a degradação da liberdade de expressão no Brasil. O quanto que a esquerda fez para degradar a liberdade de expressão, supostamente sobre a desculpa de proteger o Estado democrático de direito, mas que na verdade é só limitação mesmo, é só ditadura mesmo, é só repressão à liberdade de expressão. Porque olha só, o que que disse o Twitter aqui? O Twitter disse que, respeitosamente, né, em recurso, então isso aqui está dentro de uma peça recursal lá no processo deles, a decisão do Alexandre de Moraes, que exige que o Twitter tire todas as postagens do Marcos Duval e proíba ele de fazer novas postagens na plataforma, ela é inconstitucional porque viola o direito à liberdade de expressão. A Constituição brasileira veda especificamente a censura prévia. Então, a ideia de controle de liberdade de expressão no Brasil, pelo que está na Constituição brasileira, é o seguinte: você pode falar o que quiser. Tudo bem, se você falar uma calúnia, uma injúria, uma difamação, se você ofender alguém, se você causar algum dano a alguém, você vai ser responsabilizado por isso. Essa é a ideia que está na Constituição brasileira. Não preciso dizer para vocês que do ponto de vista da ética libertária não tem nada disso. Na ética libertária você pode falar o que você quiser e ninguém vai te responsabilizar por isso. Mas na Constituição brasileira a ideia é essa, não tem censura prévia. Se você falou alguma coisa que ofendeu alguém, que gerou um prejuízo para alguém, aí você pode ser punido, seja com indenização, ou seja, você tendo que pagar indenização para alguém, seja com a retirada daquela postagem, mas sempre depois que você postou aquilo, né? Então, o que aconteceu nesse caso aqui? Esse caso aqui, o senador Marcos Duval, ele postou uma série de alertas emitidos pela ABIN referente a diferentes órgãos antes do dia 8 de janeiro. O parlamentar disse que esses alertas foram recebidos por representantes de órgão federal, o que indicaria que houve a omissão do governo Lula nas invasões. Eu não diria nada disso, porque na verdade assim, a omissão é objetiva no caso, né? O governo Lula, ele tinha a obrigação de proteger o Palácio do Planalto. Então que houve omissão ali, no meu ponto de vista, com a devida vênia a quem discorda, a omissão é dada, né? Não é uma omissão subjetiva. Não precisa estabelecer vínculo causal ou indicar o que houve, não precisa de nada disso. O fato é, existe uma obrigação legal do Palácio do Planalto, do governo, de proteger o Palácio do Planalto. Está na Constituição isso. E esse vínculo, essa proteção não aconteceu. Então, é responsabilidade, é omissão independente de qualquer coisa, né? A chamada omissão objetiva. Agora, o que ele estava querendo dizer é mais do que isso. É que, além de você ter a omissão objetiva, de fato, poderia se caracterizar ali que o pessoal deixou acontecer de propósito. Aí já não foi mais omissão, aí foi de propósito. Os caras deixaram querendo que acontecesse o resultado, né? Ou seja, eles perceberam que havia um protesto, que o pessoal ia tentar invadir e pensaram assim, caramba, o dia 6 de janeiro lá nos Estados Unidos deu certo. O pessoal do Trump invadiu o Capitólio, coisa e tal, depois conseguiram bater no Trump à vontade com isso, acabou consolidando a eleição do Biden, né, dando tudo certo para eles lá. Vamos fazer a mesma coisa, deixa o pessoal entrar, quebrar tudo, que a gente vai bater muito no Bolsonaro depois por conta disso daí e no pessoal que apoia o Bolsonaro por conta disso daí. Se isso aconteceu ou não, eu não sei. Eu não tenho elementos para dizer se isso aconteceu ou não, mas eu acho que é uma hipótese válida. É uma hipótese que deveria ser estudada, deveria ser investigada nessa história. Omissão aconteceu com certeza, não tem nem o que se discutir disso. A omissão ali é objetiva. A polícia do Palácio do Planalto tem a obrigação, o GSI tem a obrigação de garantir a segurança do Palácio do Planalto. Se invadiram, já teve falha ali, né? Se invadiram, já teve a omissão, não tem nem que discutir isso. Mas então, no que o Marcos Duval publicou esses relatórios, você pode entender, o Moraes entendeu que isso daqui prejudicava a democracia. Eu não sei como. porque, na verdade, a gente está tentando estabelecer exatamente o que aconteceu ali. A verdade nunca atrapalha a democracia. Então, estabelecer o que aconteceu de verdade ali é uma necessidade até da democracia, no final das contas. Agora, ele entendeu que isso foi um ataque à democracia. Ok, que mandasse retirar esses conteúdos da ABIN e em tese, ele poderia até proibir o Marcos Duval de publicar outros conteúdos nesse sentido também. Agora, a censura prévia, ou seja, o Marcos Duval hoje ele não pode falar nada na rede social. Isso é vedado pela Constituição de fato. Né? Do jeito que está agora, com essa ordem que é para tirar todas as postagens do Marcos Duval e proibir ele de falar qualquer coisa, isso claramente, isso diretamente afronta a Constituição. E essa ideia que muita gente tem, né? O próprio Alexandre de Moraes fala que não, porque a liberdade de expressão não é liberdade de destruição. Mas que destruição? O que houve? Ele estava questionando a questão do que aconteceu ali. Ele não incentivou ninguém a destruir nada, não falou ninguém para destruir nada. E ele também já bloqueou de outros parlamentares, né? E já fez um... Outra coisa que eu acho engraçadíssimo disso é que esse negócio de liberdade de expressão não é liberdade de destruição da democracia. Mas ninguém está destruindo a democracia. Aliás, quem está destruindo a democracia é o Alexandre de Moraes, porque a democracia inclui a liberdade de expressão. E essa ideia deles de que não estamos destruindo a democracia para salvar a democracia. Se você está destruindo a democracia, amigo, se você já está acabando com o devido processo legal, se você está acabando com as garantias democráticas, você está salvando o quê? Não está salvando nada, entendeu? Acabou o negócio, não tem mais democracia, não está salvando mais nada. Enfim, um absurdo isso daqui, né? Assim, acabar com a liberdade de expressão é narrativa construída pela extrema-direita. Então quer dizer que eu dizer para você que censura prévia, que é proibir uma pessoa de falar qualquer coisa na rede social, é uma narrativa? Não, é o que ele está fazendo. Ele está falando isso diretamente aqui. É simplesmente uma verdade factual. O Twitter tem razão. A ordem do Alexandre de Moraes é inconstitucional, sim. O triste dessa história é que a gente sabe como é que isso vai acabar. Não vão considerar inconstitucional isso daí. Isso aqui é a grande preocupação que eu tenho com relação ao STF aqui no Brasil neste momento. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.